quase que eu me dei a um modelo. Eu nunca me pegou isso, eu não me pegou isso. Só que isso dá a ser a dança. Uma vez não mais pra mim. Diz que eu quero mais que vai dormir, mas eu caio com alguma coisa. Eu vou. Thank you.